Olá, eu sou a Patrícia, esse é o canal Patrícia Viaja e hoje vai começar mais um dia de vlog. Agora nós estamos na cidade de Albufeira, aqui no Algarve, em Portugal. E hoje nós vamos mostrar para vocês um pouco da cidade, da marina, das praias. E é isso. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, clicar em curtir e compartilhar esse vídeo com seus amigos. Olá, continuando o vídeo que estava correndo, que foi ontem. A gente não finalizou porque eu fiquei com uma enxaqueca, assim, a gente voltou pro hotel e dormiu. Dormiu e apagou a tarde inteira. Então a gente já está indo embora de Albufeira. Estamos indo para Lisboa e vamos terminar os nossos dois últimos dias de viagem lá. E agora a gente vai de trem, vocês estão vendo aqui atrás a linha do trem, né? Pra mim, na minha opinião, a melhor forma de locomoção pra quem tá viajando é o trem. Porque ele não sofre interferência de trânsito, de falta de combustível, que foi uma coisa que aconteceu recentemente aqui em Portugal. Você pode apreciar a paisagem, pode descansar, pode ler um livro, sem ter que se preocupar com a direção. Só tem que prestar atenção na estação que você vai descer. Só isso. E é relativamente barato. Para quem está viajando sozinho ou até três pessoas, o trem é a opção mais econômica. Se você tiver com mais de três pessoas, talvez valha a pena alugar um carro. Mas sempre pense nisso, que o combustível aqui na Europa é muito caro, os pedágios são caros e as multas são altas e são realmente aplicadas para qualquer tipo de infração. Bom, se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva, clique em curtir e compartilhe esse vídeo com os seus amigos. Todos os links dos nossos parceiros estão na descrição do vídeo e no comentário fixado. Se você precisar reservar hospedagem, aluguel de carro, passagem aérea, seguro de viagem, que é obrigatório para a Europa, e comprar chip do celular, os links estão na descrição do vídeo, tá? São nossos parceiros que nós usamos nas nossas viagens, né?
E aí eles se tornaram os nossos parceiros no canal e no blog. E nós recomendamos para vocês. Depois da maneira.